I wore this especially for you guys. Já o baterista da banda confessa que é apaixonado pelo futebol brasileiro. Pede até uma dica de qual time seguir. If you have no team here in Brazil, I can give you a tip. Corinthians is a nice one. Corinthians. Yeah. Okay. I'll look for him. Thank you. It's where Ronaldinho is now, yeah. From Real Madrid. Yeah, very good. Yeah. Very. It's a good tip. Excellent. John chegou bem-humorado à coletiva de imprensa. O vocalista fez questão de revelar o carinho que tem pelo Brasil, apesar de ter ficado longe dos nossos palcos por 15 anos. A fama de sedutor é antiga e não vai se desfazer assim tão fácil. Bastou uma pergunta para John, o galã, voltar a atacar. Boa tarde, eu sou a Natália, hoje em dia da Record. O Bon Jovi falou há pouco tempo que ele já não se sentia assim tão jovem, não podia fazer tantas peripécias no palco. Ele não sabe como Mick Jagger faz show até hoje. I look out at 60,000 girls that look like you, I get excited. I can do just about anything. Maybe even twice. Oi, John Bon Jovi, tenho certeza que está cantando agora pra ela. Apaixonou, gente. Não é bobo nem nada também, né? E não parou por aí, não. Oi, Felipe Machado, I don't care what you have to say. Whatever she's saying sounds good to me, I don't really care. O que eles querem mesmo é divertir o público, fazendo o que mais gostam e ainda esperam fazer por pelo menos mais 20 anos. Cantar e atrair multidões.